Esse vídeo tá sendo gravado na quinta pra postar na sexta. Eu disse que não ia postar nada na direct na quinta, mas eu não disse que não ia gravar na quinta. Então eu não menti. E é isso, esse vídeo vai estar saindo na sexta. De meia-noite pra de manhã. Quanto não seja sexta? E é isso, antes de começar, sobre as pessoas que ficam me xingando nos shorts, que é vídeo de 14, 15 segundos. Eu sou pobre e feio. Você acha mesmo que você, que pessoa aleatória da internet, que eu nem conheço, nem tem nenhum peso, nem importância pra mim, que eu nem conheço, me xingar, ah, você é feio, ah, esse vídeo tá uma bosta. De 15 segundos, um vídeo de 15 segundos você entrar só pra me xingar. Você acha que vai fazer alguma diferença na minha vida? Como se fosse a primeira vez que fosse xingado? Eu sou pobre e feio. Não é a primeira vez que alguém me xinga. Não vou ser abalado por uma pessoa aleatória que não tem nem foto de perfil. Ou quando tem de algum videogame, algum negócio lá. Por se meter rir. Eu não me voto. Quanto mais comentários, mais o vídeo é divulgado pelo próprio sistema operacional do YouTube. Então quanto vocês mais me xingando, mais vocês vão estar me ajudando sem querer. Não é que eu tivesse com raiva ou algum negócio. Ah, eu fui chamado de feio, vou me sentir horrível, vou estar com depressão. Quem assistiu One Piece sabe do que eu tô falando. Arco de Telebark. Você não pode me deixar com autoestima baixa se eu já tiver autoestima baixa. E depois do vinheta é isso. Carregou o vídeo, vamos fazer o react. E é isso. Vamos lá. Canal Marquinhos. Rap de 16 de janeiro de 2022, desse ano. É muito eu falo 2022. 2021 foi o pior ano da minha vida. E eu não sei se fosse possível, porque eu sempre tive anos ruins. Pois é, sempre tem como piorar. Rap do Shiva, macho no Valkyrie. Shibatsu no Valkyrie. Tipo assim. Deus da destruição. Eu não gosto muito de Shiva, apesar de que eu ver a luta e tal. Eu achei legal a história dele, mas eu não gosto do Shiva em si. Ele é arrogante. Ele não é tipo arrogante, sou foda, ele é tipo arrogante e metido. E ele tem essas coisas. Ele que luta contra o Adão. O Adão. O Adão que quebrou o pescoço de Zeus. Que é o líder dos deuses. Teoricamente, Odin é o mais poderoso de todos, apesar de ele deixar o Zeus liderar tudo. Mas mesmo assim, é o Zeus. É o cara mais famoso da mitologia grega. É o comedor de casadas, literalmente. E o Adão deu uma surra nele. Era pra ele ter ganhado, mas o roteiro ajudou o Zeus. Não dá pra fazer nada. Eu não vou reclamar também. Eu não vou ficar, tem que cancelar o mangá, porque essa luta não podia, sei lá o que, o Adão tá errado. Sobre o papel, mano. Eu não sou desse tipo de pessoa. Eu tô revoltado com o resultado, mas eu só posso aceitar. Eu não vou modificar nada. Eu não vou querer modificar nada, no caso. Porque modificar em si teria que ser algo com relevância, grande pop, movimentar massa, levantar tag no Twitch, sei lá o que, botar em peso. Mas isso só vai fazer o autor se sentir abalado. Ele faz um trabalho, passa meses fazendo bagulho, escrevendo, dizendo. E chega lá e alguém fala, não, isso aqui tá uma bosta. É uma vez por mês que sai o mangá, um capítulo. Eu não ia fazer uma coisa dessa com o autor. E no Twitter falar, não, esse mangá é ruim, sei lá o que, porque esse negócio tá roubado. Mangá dele, regras dele. O autor faz o que quiser. E é isso. Ponto explicado ao meu react. Começando. Já gostei da sonoplastia. Bem tenebroso com o pianinho. Valeu a pena esperar essa luta.
finalmente chegou a minha vez. Shiva, um grande ser. Ele falou exatamente isso. Prometo acabar isso com grande rapidez. Vamos dançar até a morte. Ride arranque meu braço. Mesmo assim chance você não tem. Afinal tenho quatro. Eles só sempre tem um ponto. Parece que é minha obrigação vencer você. Eu não serei o Deus que irá perder. Há muito tempo e há muitas gerações existiam vários deuses, vários panteões. Lá embaixo, dois deuses desconhecidos, Rudra e Shiva. Eles eram melhores amigos. Apenas Caramba, me arrepiei. com a minha arte eu poderia viver, pois eu já era feliz Já? com tudo que eu vivi. Vai estar no começo, eu já me arrepiei todo. Dançaria até morrer, mas é o que você quer. Juntos vamos subir até a morte, para ser o Deus mais forte. Pra ter uma construção, o mundo tem que ir ao chão. Shiva, o Deus da destruição. Então dança até a morte. Eu tô ouvindo. Deus mais forte. Você tá lá? Tem? Pode falar. Não tá com seu texto no ré, sei lá o quê. Tô assim. O cara perdeu 3 braços e ganhou, lutou com um chute. Pode falar o que quiser, mas determinado ele tá. Um chute. Então por que não me deixa eu desistir? Após cada Deus ser morto, assim me tornei o mais forte de todos. Conhecido destruidor de mundos. Raiden tá memória, não tenho medo. Libere tudo. Você é muito forte, admito que incrível te enfrentar. Mas tem algo em minha mente que não me deixa recuar. Tá memória, você não vai tirar minha vida. Hoje eu não vou desistir. Não desiste aquele dia. Vamos dançar a noite toda. Não vou parar. Não seduza sua força. A dança flui com tanta calma, imprevisível e maleável. Se torna a minha movimentação, contrariando tudo que existia, contrariando a destruição. Lute no 100%, não tenho medo, eu juro. Libere todo o selo, vamos dançar juntos. Mesmo sem braço, aperto o meu coração. Vou liberar tudo que tenho guardado. Pra toda construção existe destruição. Para um novo florescer, o fogo vai devastá-lo. O que foi isso? Ah, que susto. Esses olhos do nada na tela. A humanidade é muito forte. Deixa o fogo te queimar. Faremos um incêndio. A dança queima até a morte. O Shiva aí basicamente liberou o próprio limitador quando ele apertou o coração dele. Encostou o próprio tempo de vida dele, mas liberou todo o poder latente que ele tinha guardado. E eu tô passando o próprio limite. É por isso que o próprio poder dele tava desgraçado e cavando no próprio corpo dele. Ele tava literalmente indo por tudo ou nada. O calor era tanto que nem o próprio corpo dele de Deus aguentava. Foda. Foda pra caralho. Foda pra caralho. Eu devia ter visto esse rap antes, mas tudo no seu tempo. Muito bom. Me empolguei. Tentei dar uns passinhos, sabe como é errado. Tomei um susto pra caramba. Ai ai. Esse foi Jack.